Obrigado pela sua presença. Companheira aqui, deputada Laura Serrano, muito obrigado aqui presencialmente aqui na mesa conosco. A presidência informa que não há ata a ser lida por tratar-se da primeira reunião conjunta dessas comissões na segunda sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Essa reunião se destina a debater o projeto de lei número 2201 2020, que dispõe sobre a revisão do Plano Plurianual de Ação Governamental, PPAG 2020-2023, para o exercício 2021. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende essa audiência pública. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor e especialmente a emenda à Constituição Federal 107/2020, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos de qualquer natureza promovidos por essa casa que evitem em seus pronunciamentos a abordagem de temas eleitorais ou que caracterizem pedido de votos. Registro a presença aqui, já conosco aqui à mesa, do excelentíssimo senhor secretário de Estado de Planejamento e Gestão, Otto Alexandre Levi Reis. De maneira virtual, excelentíssimo senhor secretário de Estado de Saúde, Carlos Eduardo. Presencialmente, subsecretário de Planejamento, Orçamento e Qualidade do Gasto, Felipe Magno Pereira de Souza, virtualmente, Summer Lego Lemos, representando o movimento SOS Fanado, representando aqui o nosso querido Daniel Costa Souza, do movimento também SOS Fanado, André Luiz Nascimento Dias, diretor executivo do Instituto Cultural Encena. Muito obrigado aqui pelas presenças de maneira virtual. Bem, boa tarde a todos e todas aqui presentes, aos que nos assistem, que acompanham a reunião aí de maneira virtual, aos telespectadores que estão em casa nos acompanhando, aos servidores dessa casa aqui nos auxiliando nesse debate. O PPAG, Plano Plurianual de Ação Governamental, que é a revisão do planejamento do governo para os próximos 4 anos, que é feita essa revisão a cada ano para os próximos 4 anos, tendo a Comissão de Participação Popular à frente desse trabalho, dialogando com as pessoas, indo até as pessoas. Esse ano, devido à pandemia, tem-se um novo formato dessa participação popular no PPAG, dessa consulta popular. De certa maneira, nós não estamos próximos ao povo para dialogar, para ouvir as opiniões, que é um processo democrático fantástico, que a gente vai nas reuniões, dialoga com várias entidades, com vários participantes, com um grupo de trabalhos, e também convida para vir em audiências públicas na Assembleia. Eu vendo aqui essa casa hoje aqui vazia, nessa audiência pública, maioria das pessoas acompanhando de casa. A gente fica triste, mas o momento que nós vivemos, e eu, na posição de médico, entendo que é necessário isso. É importante isso para preservar a saúde de todos e todas. Mas nem por isso nós deixamos de estar junto da população. E, mais uma vez, a Assembleia Legislativa inova, através do apoio do senhor presidente da casa, Agostinho Patrus, através da consultoria dessa casa, se fez um novo formato, né, que será totalmente de maneira virtual, a não ser essa audiência pública, a última que nós realizaremos aqui também, mas mesmo assim com a participação virtual. Já se iniciaram os trabalhos com os grupos, né, de maneira virtual, nas salas virtuais, com
discutindo várias temáticas, saúde, educação, esses trabalhos continuam. Essa audiência que no início era a primeira que nós fazíamos para iniciar todos os trabalhos, ela está sendo feita agora. Um segundo passo é a plataforma da Assembleia Legislativa, que está aberta e até o dia 30, para que as pessoas coloquem as suas ideias, para que as entidades participem. Foram feitos, antes desse processo todo, foram feitas reuniões com os conselhos estaduais, com entidades, com universidades, tentando cada vez mais, apesar da pandemia, não deixar que esse processo que a Assembleia Legislativa, vejo aqui o deputado André Quintão, que está conosco virtualmente, que presidiu tão bem essa comissão durante anos, e eu sempre relembro, deputado André, eu lá no interior, ainda vereador, e esse processo de participação popular ia até as cidades do Vale de Jequitinhonha e várias outras, ouvir as pessoas. Então, para mim, é um prazer imenso ter Vossa Excelência aqui participando, e hoje eu aqui presidindo essa sessão, presidindo a comissão de participação popular. Triste por não podermos ir ao interior, a tantos lugares, ao Vale do Mucuri, ao Jequitinhonha, ao Norte, ao Triângulo, rodar o estado de Minas Gerais, deputada Laura, como era feito. E triste também de não ver essa casa cheia, mas entendendo que se faz necessário. E, por último, a terceira fase, que vai ser a consolidação de todas as ideias que vieram, e aí vamos sentar com o Poder Executivo, com consultores do Poder Executivo, com consultores do Poder Legislativo, para encaminhar as demandas. As demandas são muitas, muitas, senhor secretário Otto, que chega até a nós. Infelizmente, na questão financeira, o valor é pouco para que as pessoas possam opinar e dar suas ideias de emendas populares. E se não bastasse o valor ser pouco, infelizmente, o pagamento está minúsculo. A consultora me deu aqui, eu brinquei com ela, foi tão pouco que pagou até agora que nem com óculos eu estou enxergando. Pagou-se até agora, esse ano, aproximadamente menos de 3%, 2,47%. Eu quero fazer mais uma vez essa cobrança, deputada Laura, que é do Partido do Governo, e faço com muita tranquilidade, deputada, sei da vossa, como Vossa Excelência trabalha aqui nessa casa. E aí, esse ano, nós podemos até dizer que tem a questão da pandemia, que por isso, mas, olha, o PPAG, as emendas populares advindas do PPAG, é uma maneira real, inclusive, em muitas comunidades, de criar emprego e renda, diminuir as dificuldades das pessoas, de levar mais alimento, de levar, eu vejo aqui André participando aí do Encena, de socorrer a arte, a música, socorrer os artistas, que levam, nesse momento de pandemia, está diminuindo as dores daqueles que estão sofrendo em casa, que estão perdendo pessoas queridas. Eu vejo o trabalho maravilhoso que os grupos de teatro estão fazendo, que os músicos estão fazendo. Então, assim, eu não vejo que podemos dizer que é devido à pandemia que não está se pagando. Eu acho que muitas e muitas emendas, e acho que ainda há tempo de nós sentarmos e tentar ver as prioridades, elas vão de encontro a diminuir o impacto que a pandemia causou e vem causando à vida das pessoas. Então, eu entendo e compreendo que shows, que festivais, a gente entende que não pode ter aglomeração, e não é isso que nós estamos defendendo aqui. Mas o PPAG não é só isso. Há poucos dias atrás, eu estive na cidade de Teoflotone, representando também a comissão, fazendo entrega de viaturas, advindas do PPAG. Né? Então, eu queria muito, secretário Otto, fazer essa cobrança com muita responsabilidade, como Vossa Excelência sabe também que eu sempre tenho. O ano passado, me lembro que, quando nós apresentamos na votação do orçamento, quando nós fomos fazer encaminhamento para o PPAG,
Vossa Excelência ligou para mim, me mandou uma mensagem e disse que eu pudesse firmar que esse ano seria pago 100%. E eu entendo, compreendo a questão da pandemia, mas compreendo que ela deveria ser um motivo, pagar o 100% deveria ser motivo para enfrentar a pandemia. Então, acho que ainda há tempo para isso, né? Eu acho que nós poderíamos redimensionar aquelas mais que iriam ter uma mudança na vida das pessoas, que iriam ajudar as pessoas, né? Olha, nós temos emendas para artesãos que não estão vendendo, que estão passando por dificuldades. Nós temos emendas para enfrentamento à violência doméstica, deputada Laura, que nesse momento cresceu mais. Então, se na pandemia a violência doméstica cresceu mais, por quê? Qual a justificativa de não pagamento dessas emendas? Nós temos emendas para a segurança pública, que faz um papel fundamental, a própria Polícia Militar, que faz um papel fundamental. Nós temos emenda para a saúde, que vai de encontro à saúde, ao SUS. Então, não dá para a gente dizer que foi a pandemia que não deixou pagar, que tivemos que redirecionar. É uma cobrança que a gente sente, porque as pessoas vão ficando desanimadas. Imagina o papel dessa casa, dessa comissão, desse parlamentar, propagar um processo tão lindo, tão belo que foi criado por essa casa, que é verdadeiramente um orçamento participativo, e quando vai passando os anos, e o ano passado foi o ano que menos se pagou, desde quando nós estamos aqui, esse ano menos ainda, vai passando os anos e a gente vai ficando, as pessoas vão se desanimando, as pessoas vão, olha, por que que os deputados, estou vendo aí o Glaicon Franco também, obrigado por estar participando, deputado, o senhor também deve sentir essa cobrança na sua região, de chamar as pessoas para discutir e depois as pessoas não verem o rosto deles, não verem a marca deles, né? O companheiro Summer, que está participando, representando o SOS Fanado. Há quantos anos, e também faço aqui, para não dizer que eu estou trazendo para uma questão política partidária, né? Não foi já nesse governo, não, foi desde o outro governo, Summer, que o SOS Fanado está vindo aqui. E o que de real tem lá para enfrentamento à seca? O que de real tem para convívio à seca, nem para enfrentamento, para convívio com a seca, que vocês fazem tão bem esse papel de vir e de lutar? Promessas já foram feitas várias. O ano passado vocês tiveram a promessa que ia ser pago todas, que iam construir barraginhas, que iam fazer barragem. E aí você tem a oportunidade aqui, Summer, de falar o que de real foi feito de lá para cá, né? Quais os primeiros passos que demos. Então, eu queria que nós pensássemos nisso. Há anos que vem somente 20 milhões para essa questão financeira, queríamos pedir aí também um acréscimo disso, né? Mas se também for acrescentar para não cumprir, é melhor ficar os 20 milhões mesmo. E também o PPAG não se resume nisso também. Fruto do PPAG saem vários requerimentos importantes, saem várias políticas públicas importantes, saem projetos de leis. É bonito a gente andar e até as pessoas convidar aqui e ver ideias de projetos de leis. Então, mais uma vez, falo com muita tranquilidade, descaracterizado de qualquer questão partidária, que é assim que eu faço o meu papel aqui como parlamentar, mas que nós possamos, secretário aqui representando o Poder Executivo, que nós possamos juntar forças para, e o senhor tem em nós, com certeza absoluta, tá? Alguém para ajudar a cobrar no governo, para ajudar a cobrar nas secretarias, para ajudar a cobrar no governo, a importância de se cumprir essa questão do PPAG. Muito obrigado. E eu já aproveito e passo a fala agora para o secretário Otto Alexandre Levi. Boa tarde, deputado Jean Freire, presidente da comissão. Deputada Laura Serrano, eu fiz uma apresentação inicial, deputado, que eu gostaria de apresentar, se o senhor me permitir.
que está na última. Tem que ir para a primeira. Isso. Secretário, o senhor tem 10 minutos para sua exposição, tá? Eu vou tentar acelerar aqui. Bem, inicialmente, sobre o resultado fiscal, né, o que está previsto e o que para 2020, né, nós temos aí um déficit previsto na lei orçamentária de 13 bilhões, e para 2021 esse déficit ele se eleva para o valor de 16 bilhões. Pode ir para a próxima, por favor. Embora o déficit na LOA esteja aumentando 3 bilhões, de qualquer maneira, ele havendo uma redução, se nós compararmos com o valor enviado na LDO, que previa um déficit superior a 17 bilhões. Essa melhora refletida na LOA está relacionada ao aumento da receita tributária de 1,6 bilhões e também na receita de contribuição do servidor militar e civil com a reforma da Previdência, com aumento de algo em torno de R$ 1 bilhão, após a aprovação da reforma da Previdência nessa casa. Pode ir para a próxima. Com relação às despesas, nós estamos adotando no Poder Executivo metodologia do orçamento base zero, que tem permitido uma contenção das despesas e que a gente consiga tentar fazer com que o Estado funcione. Infelizmente, ainda em termos orçamentários, em 2021, nós verificamos que o custo da dívida e os encargos da dívida crescem mais de R$ 3 bilhões. Pode ir para o próximo, por favor. Esse encargo e esse custo da dívida, ele está relacionado principalmente ao custo da inadimplência. Como todos sabem, o Estado de Minas Gerais não tem honrado os compromissos financeiros junto ao governo federal e a outras instituições financeiras, graças a uma série de liminares que nós temos no Superior Tribunal Federal, no Supremo Tribunal Federal. E, embora isso nos traga um alívio de caixa, importante dizer que, como sobre isso incidem juros de mora e custos de inadimplência, essa é um não pagamento bem caro, né? Então, para 2021, só esse custo dessa inadimplência se aproxima de R$ 2,97 bilhões. Bem,
aqui que eu acho bem interessante, né? Como se divide as despesas do Estado. Então, pessoal ativo do Poder Executivo consome 23,2% do todo o orçamento. Pessoal inativo, Poder Executivo, outros 19,9%. Então, só em termos de pessoal do Poder Executivo, mais de 43% do orçamento está em gastos de pessoal. Transferências a municípios, 14,8%. Outros poderes, 13,1%. Serviço da dívida, pelo menos em termos orçamentários, já representa 11% da despesa fiscal do Estado. Demais despesas obrigatórias, 3,3%. Custeio e capital constitucionais, 7,1%. E, na verdade, aquilo que é discricionário é apenas 7,6% do orçamento. Apenas complementando a informação, a despesa total dos demais poderes é da ordem de 14 bilhões e do Executivo 107%. Sendo que nos outros poderes, quase 78% dessa despesa se refere a gastos de pessoal. O resultado previdenciário. Com a aprovação da reforma da Previdência, nós já temos previsto para 2021 um reflexo dessa reforma previdenciária, com uma redução significativa do déficit, uma redução de 3 bilhões de reais. Então, enquanto na LDO estava previsto um déficit de 20,8 bilhões, a LOA 2021, já refletindo a aprovação da reforma da Previdência, esse déficit se reduz para 17,6, que é um valor não só inferior à LDO, mas inferior à própria LOA de 2020. Bom, só um comentário. A situação fiscal do Estado continua, então, bastante grave e, obviamente, a pandemia não colaborou com isso. Nós estamos conseguindo fechar as contas por três motivos principais. Primeiro, uma receita vinda aí do governo federal de compensação à questão da pandemia, que no caso de Minas Gerais chegou a aproximadamente 3 bilhões de reais. Segundo, receitas extraordinárias, um precatório que a AGE, junto ao Tribunal de Justiça, conseguiu, algo em torno de 800 milhões. E um contingenciamento bem severo nessas despesas discricionárias, que nós fizemos um contingenciamento de 49% em média daqueles 7,6%. Bom, com relação ao PPAG, nós temos aí 155 programas, 154 foram mantidos nessa revisão,
foi acrescentado um e quatro excluídos. Das 857 ações, 818 foram mantidas, 39 novas e 56 excluídas. Temos aí 59 ações estratégicas dentro de 23 projetos estratégicos. A programação por função do orçamento, em primeiro lugar, nós temos aí encargos especiais, em que se inclui as despesas financeiras e o complemento de aposentadorias. Segundo, a previdência social. E aí, posteriormente, segurança, saúde e educação. Pode ir. Por região, eu acho que se você pudesse pular mais um slide, que aí fica mais fácil de as pessoas verem. A região metropolitana, representa a maior parte da despesa fiscal, seguido pela região de Juiz de Fora. Então, nós temos aí a alocação das despesas por região no estado de Minas. Importante dizer aí, deputado, que Jequitinhonha não está em último lugar, não. Pode passar, por favor. Bom, nós temos, como Minas Gerais, tem 853 municípios, nós temos aí uma previsão de gasto orçamentário do Estado, no que está de vermelho, entre 830 mil e 77 milhões, que representam aí 768 municípios e uma despesa acima de 77 milhões para algo em torno de 85 municípios. Essas ações todas, e dentro do PPAG nosso, nós temos aí os projetos estratégicos e nós temos aí indicadores finalísticos, com objetivos do governo para os 4 anos. Esses objetivos são traçados com metas para cada um dos anos de governo. Nós temos aí 31 indicadores para que vão desde taxa de homicídios, taxa de crimes violentos, para melhoria do IDEB, melhoria de taxas de mortalidade, índice de transformação digital, criação de empregos, indicadores sociais como percentual de pessoas abaixo da linha de extrema pobreza, percentual de pessoas abaixo da linha da pobreza, e nós acompanhamos no governo mensalmente esses resultados. Se puder avançar mais 2 slides, por favor. Mais um. Pode avançar mais um, por favor. Bom, aqui são só exemplos, Índice de transformação digital de serviços públicos, a referência, quanto que era o valor em 2018, quanto foi a meta de 2019, como está em 2020. Importante dizer que Minas Gerais ocupa o primeiro lugar agora na oferta de serviços digitais. Esse é um exemplo.
com relação à educação, nossa meta, nós temos a meta de IDEB, mas também de PROEB. No IDEB, que foi medido em 2019, nós verificamos um avanço significativo, tanto no IDEB do ensino médio, quanto no IDEB dos anos finais do ensino fundamental. E mais um de exemplo, um outro indicador sobre investimentos, ou protocolos de intenção de investimentos no Estado. Em 2019, foram 56 bilhões, em 2020, acumulando 2019, já chegamos a mais 17,9 bilhões. Investimentos da ordem de 17,9 bilhões significa a criação de 14.511 empregos diretos. Finalmente, queria apresentar, senhor presidente, né, nós criamos na Secretaria do Planejamento, dentro de um objetivo de maior transparência e de informação ao público, né, no portal www.planejamento.mg.gov.br/painel do PPAG, né, informações detalhadas sobre cada uma das ações do PPAG. Então, esse... E é o primeiro lugar que eu estou anunciando aqui nessa audiência. Agora, ao acessar esse site, qualquer cidadão consegue verificar como está, né, qual que é o projeto, qual que é a ação governamental, né, quanto que está destinado para aquela ação. Se puder passar a próxima. Então, aí nós temos, né, informações qualitativas, né? Então, qual que é a área temática, qual que é a ação orçamentária, qual que é o objetivo do programa, qual que é a descrição da ação, quem que é o público-alvo dessa ação e por que se justifica esse programa. Por favor, para o próximo. A gente também consegue ter essa visão, né, por região, né, do Estado, né, quanto vai para cada, qual a previsão orçamentária, né, quanto foi, quanto está previsto, né, para cada uma das regiões do Estado. Eu acho que tem mais uma. E nós também conseguimos ver, né, por grupo e elemento de despesa, né, como essa ação governamental, né, o dinheiro está sendo aplicado. Né, seja desde o gasto de pessoal até equipamentos e qualquer ação que seja necessária para execução da política de ação governamental. Esse painel, então, tem o objetivo de tornar mais transparente quais são as ações governamentais, né, para onde o dinheiro está sendo gasto, qual o objetivo, né, de forma a permitir o monitoramento, diria quase que em tempo real, né, das execuções e das ações do governo para a população, para a Assembleia, né, para qualquer público que esteja interessado. Deputado, encerrando minha apresentação, eu concordo com o senhor que a execução das
das ações de participação popular continuam baixas. A gente tinha uma outra expectativa para o ano de 2020, que, infelizmente, essa pandemia causou essa disruptura naquilo que a gente esperava e planejava. Mas estamos abertos aqui para, ainda dentro das ações que podemos executar, ver o que a gente consegue executar ainda esse ano. Era isso, senhor presidente. Obrigado, secretário. Eu vou pedir para preparar o vídeo institucional. Se já estiver pronto aí, pode passar. Se não, eu passo a fala à deputada Laura, enquanto estão preparando aí. O PPAG é o planejamento do governo para a execução de políticas públicas pelo período de 4 anos. E você pode participar da revisão desse plano para 2021 por meio de uma consulta pública no portal da Assembleia. Na página inicial do site, é só clicar nesta imagem que está em destaque. Para apresentar suas sugestões é simples. O primeiro passo é fazer o login no site da Assembleia. Se você ainda não tem o login, faça o cadastro informando seus dados pessoais. É rápido. Depois disso, você deve escolher o tema sobre o qual deseja opinar. São 18 opções disponíveis. Antes de fazer sua sugestão, você pode ler o Guia de Programas da Área que Escolheu, que é uma espécie de índice. Há também um documento mais detalhado, com os programas e ações do PPAG relacionados ao tema. E se você tiver dificuldade para entender os detalhes desse documento, há ainda um mapa de conceitos, explicando o significado de cada item. Todo esse material vai ajudar você a fundamentar melhor a sua sugestão. Depois, é só formular a sua proposta, escrever sua contribuição, apresentar uma justificativa, conferir se o tema está correto e, se for representante de alguma entidade, indicar o nome da instituição. E lembre-se de indicar o número do programa ou ação que está relacionado à sua proposta, ou se está propondo algo que não está previsto. Aí, é só enviar. Você também pode opinar sobre as sugestões enviadas por outras pessoas, indicando se concorda ou discorda. Todas as contribuições serão analisadas, assim como as propostas recebidas nos grupos de trabalho. Essas sugestões populares podem virar emendas à Lei Orçamentária Anual e ao PPAG. Podem também dar origem a requerimentos com pedidos de informações e providências que serão encaminhados a órgãos e entidades do governo. Passo a fala à deputada Laura Serrano. Obrigada, senhor presidente, doutor Jean Freire. Quero cumprimentar também o secretário de Planejamento, senhor Otto Levi, e cumprimento também o subsecretário Felipe, de Planejamento, Orçamento e Qualidade do Gasto. Primeiro, presidente, eu gostaria de reforçar a importância que eu venho falando já em várias das minhas participações na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, da participação popular, da participação dos cidadãos nos processos decisórios e, principalmente, no que tange à aplicação do recurso público, que é o recurso dos tributos, né, pagos por todos nós, pagadores de impostos, e como que é fundamental que os cidadãos, que a sociedade acompanhe também de forma ativa a aplicação dos recursos públicos, o orçamento. E por isso, assim, vejo que é importantíssimo esse trabalho que a Casa vem fazendo de se reinventar nesse período aí que a gente vem passando da pandemia, proporcionando essa possibilidade dos cidadãos participarem através da consulta pública virtual em relação ao planejamento, ao PPAG. Inclusive, quero parabenizar a condução dos trabalhos na Comissão de Participação Popular, que, mesmo com todos esses desafios que a gente vem passando esse ano, vem recolhendo as sugestões dos cidadãos, que, sem dúvida, são fundamentais. Afinal, o orçamento público não existiria se não fossem as pessoas, se não fosse a sociedade que contribui para que a gente tenha esse recurso aplicado de forma eficiente para os cidadãos
e onde o poder público deve estar focado principalmente, educação, saúde e segurança. E nesse contexto da importância, né, da participação dos cidadãos, não só em determinar as prioridades de aplicação dos recursos públicos, em monitorar, em acompanhar o orçamento, eu queria comentar alguns resultados que foram apresentados pela Secretaria de Planejamento e que eu acho que são resultados assim, importantíssimos, que é importante que a gente destaque, né? Primeiro que eu fico muito satisfeita da gente ver a apresentação baseada em indicadores finalísticos, ou seja, quais são os benefícios que, de fato, a aplicação desse recurso está gerando para a sociedade. Acho que é importante a gente ter essa visão dos indicadores finalísticos. E aí, na educação, a gente vê, por exemplo, os avanços que a gente teve no IDEB, tanto no IDEB do ensino médio, no nosso estado, mas também nos anos finais do ensino fundamental. A gente teve a maior nota de todos os tempos do IDEB no ensino médio. Um outro indicador finalístico importantíssimo, os investimentos que foram atraídos para o nosso estado. A gente teve 18 bilhões de reais em investimentos, e isso se traduz em 14.500 empregos diretos, que é importantíssimo, porque quando a gente fala de empregos diretos, isso gera na cadeia produtiva um montante de empregos indiretos que é fundamental, ainda mais nessa situação que a gente vive hoje, de necessidade de recuperação econômica, até pelos desafios que a gente vem passando com a crise e com a pandemia. E, por fim, senhor presidente, mas eu acho que talvez o ponto mais importante é justamente o lançamento, e eu fico muito satisfeita do lançamento do painel do planejamento que hoje o secretário Otto Levy apresentou aqui, prestigiando, inclusive, a Comissão de Participação Popular, a Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, que é um projeto de transparência importantíssimo. Ele mostra como que a transparência é uma prioridade desse governo. O painel de planejamento ele apresenta uma forma muito simples e muito, muito tranquila para que todos os cidadãos possam acompanhar a aplicação dos recursos em cada um dos projetos que a gente tem hoje no governo, avaliando o PPAG tanto no que foi previsto em termos de orçamento quanto no que está sendo executado. E é importantíssimo que a gente cada vez mais incorpore essas práticas de transparência, uma transparência real para o cidadão, ou seja, não são apenas dados, é informação de fato, né? As pessoas vão poder acompanhar aí de forma muito clara e transparente através do painel do planejamento. E esse é um ponto também fundamental, inclusive, da nossa atuação como parlamentares em termos de fiscalização da aplicação do orçamento público. E esse painel permite que essa fiscalização seja feita não só pelo parlamento, por essa casa, que é a casa do povo, mas também pelas pessoas, pelos cidadãos comuns, que vão poder acessar e avaliar como que está sendo feito, como que está sendo empregado os recursos aí, de cada um, de cada uma das pessoas, né, de toda a sociedade que contribui através aí dos impostos, e que o mínimo que a gente espera é que eles sejam aplicados da forma mais eficiente possível, gerando o maior resultado possível para o cidadão, mas de forma muito responsável e com foco naquilo que realmente importa. Muito obrigada, senhor presidente. Muito obrigado, deputada Laura. Passo agora a fala, por 5 minutos, ao deputado André Quintão. Boa tarde, presidente, deputado Jean Freire. Boa tarde, deputada Laura Serrano. Boa tarde, secretário Otto Levy, deputado Virgílio Guimarães. Todo cidadão, cidadã que acompanha os trabalhos aqui da reunião conjunta. Primeiro, parabenizar o deputado doutor Jean pela condução da Comissão de Participação Popular e também por esse processo participativo nesse momento de pandemia, com adequações necessárias, e nesse sentido também estender os cumprimentos aí para toda a assessoria e consultoria da Assembleia, que buscaram resguardar o espírito, né, principal do processo participativo que iniciou-se no ano de 2003. Né? Então, esse ano, lógico, de maneira mais limitada, mas com as salas virtuais, com o processo de consulta pública, eu acho isso importante até para não ter descontinuidade. E um dos
pontos principais para não se ter descontinuidade e sim o fortalecimento desse processo inovador aqui em Minas é que todas as emendas sejam efetivamente cumpridas. Porque o processo do PPAG e da revisão, ele não se esgota, o deputado Jean colocou isso, na questão de um valor específico para a emenda, até porque seria muito irrisório diante do montante do orçamento previsto pelo Estado, mas principalmente reside na observação e análise mais global do planejamento público e das correções e aperfeiçoamentos necessários ano a ano. Mas é óbvio que se o financeiro não é executado, isso fragiliza também o conjunto do processo. Então, eu queria fazer essa observação para reiterar aí a cobrança, né, feita pelo deputado doutor Jean Freire. E queria deixar aqui quatro aspectos para o secretário. Essa revisão ela é muito importante, porque ela é óbvio que a pandemia traz a necessidade de uma revisão do planejamento e das prioridades do Estado, né? O mundo é outro, Brasil é outro, Minas é outro, né? O comportamento de cada um de nós é outro, né? Em todos os níveis aí da existência. Então, é muito importante essa revisão. E, nesse sentido, eu queria colocar quatro pontos rapidamente, mais macro, né? Relacionados ao planejamento. Primeiro, com relação à questão epidemiológica, sanitária, eu queria ouvir do secretário como está a preparação do Estado de Minas Gerais para a questão da vacina, que é absolutamente fundamental. Vacina pode salvar vidas e pode dar uma situação de mais conforto para a retomada das atividades econômicas, escolares, etc. Houve algum entendimento com o governo federal? Minas já tem contratos realizados para fazer uma reserva de doses daquela vacina que for eventualmente aprovada pela Anvisa? O governo federal vai agir como um coordenador macro? Não, porque a gente está vendo a movimentação e como que isso vai impactar o orçamento do Estado. Segunda questão, acordo judicial com a Vale. O Estado está pleiteando 54 bilhões de reais. Nós teremos aí uma nova audiência no dia 17 de novembro. Qual é a expectativa em relação a esse acordo judicial e qual é a expectativa do impacto desse acordo no orçamento do Estado e no plano plurianual para o ano que vem? Porque, dependendo do resultado da audiência do dia 17, nós teremos que fazer na Assembleia adequações, tanto no PPAG quanto no orçamento. Terceiro ponto, rede de proteção social. Dentre esse valor repassado pelo governo federal, entre 300 a 400 milhões foram utilizados, estão sendo, né, aliás, utilizados pelo Estado, depois do Bolsa Merenda, para um auxílio emergencial de R$ 39,00. Nós não sabemos a condução do governo federal em relação a esse auxílio dos R$ 300,00 agora, foi R$ 600,00, R$ 200,00. O que o governo federal... Isso vai trazer um impacto forte do ponto de vista social e também indiretamente econômico para Minas. Isso está sendo discutido pelo Estado. Minas tem um plano B, caso o governo federal não se ocupe da prorrogação desse auxílio. E último ponto, vimos aí pela imprensa, né, uma equipe aí, inclusive liderada pelo governador, junto ao governo federal, BNDES, o próprio presidente da República, em relação à possível aquisição de parcela de ações da Codemig em relação ao nióbio. Se isso está no cenário de impacto para o orçamento do ano que vem. Eu estou levantando essas questões macro, porque eu imagino que todas elas, algumas positivamente, outras podem, inclusive, exigir do Estado um investimento maior.
Então, são essas as questões que eu deixo aí para o secretário de Estado de Planejamento. Muito obrigado, deputado André. Passo agora a fala ao deputado Virgílio Guimarães. E quero anunciar aqui a presença do deputado Bartô. Muito obrigado. Deputado Gil Pereira também. Senhor presidente, senhores secretários, Otto, Felipe, demais deputados e deputadas. Bom, o tema que nos traz aqui hoje, a discussão da revisão do PPAG, o secretário fez uma exposição aí, de maneira consolidada, evidentemente não foi possível aqui a gente fazer uma discussão específica sobre o que está sendo modificado, o que, que a lei efetivamente está trazendo. Claro que a modificação, até mesmo na época da aprovação da LDO, nós tivemos uma discussão sobre isso. Era evidente que haveria que ter uma modificação profunda, até porque, quando votamos a LDO, praticamente foi uma reprodução das macro variáveis do ano anterior, no ano que tudo estaria profundamente modificado pela pandemia, pela alteração das receitas, pela alteração das queda das receitas próprias, acréscimo das receitas extraordinárias, que era tudo já evidente naquela ocasião. Me refiro a julho desse ano, poucos meses atrás. Então, é evidente que haveria mudanças. Eu me recusei propositalmente a fazer qualquer emenda, qualquer coisa, porque era mais do que claro que se tratava de uma peça a ser profundamente alterada no tempo, até porque a realidade seria outra, né? Nós não colocamos a modificação da LDO, né? Nós nos bastamos com essa maneira um pouco tosca, que é a revisão de um plano de longo prazo, que é um plano plurianual. Isso aí é uma coisa que contaminou o país inteiro, fazer os ajustes de um plano plurianual, né, que deveria ser decenal, quinquenal, pelo menos, né? Fazemos isso para o ajuste, para acolher pequenas modificações que decorrem do desejo de um deputado, do desejo de algum segmento que apresenta alguma emenda e, sobretudo, as necessidades do governo. Então, eu quero aqui só reiterar essa observação, que, de alguma maneira, se reproduz agora, porque as alterações, elas vêm diluídas nos anexos, né? Claro que qualquer um de nós poderia se dar o trabalho de fazer o cotejamento e mesmo com toda boa vontade, que eu sempre encontrei por parte dos secretários, tanto de planejamento como de desenvolvimento, como da Fazenda, todas as vezes que eu precisei de informações mais específicas, nunca me foi negado, nunca. Eu tenho que dar esse depoimento aqui. Ao fazer a crítica da maneira pouco manejável de nós detectarmos, pegar de uma maneira pontual cada alteração que nós estamos votando, né, principalmente a deputada Laura, que preza muito esse trabalho de acompanhamento, né, de fiscalização da Assembleia, uma maneira pouco adequada para isso, para fazer essa fiscalização, esse acompanhamento. Então, eu faço essa observação aqui para constatar que é evidente que teria que fazer o governo, né, claro que teria que fazer as alterações para poder enquadrar na lei a lei da diretriz anual que estamos para votar, para cumprir a formalidade da lei. Não se trata de nenhuma mudança de perspectiva de planejamento de longo prazo, porque a PPAG já caiu, já virou tábula rasa para essa função constitucional, virou uma função de alguma maneira meramente formal, né? Então, por essa razão, eu nem sei
se a gente, a discussão que vamos fazer aqui, provavelmente vamos ouvir de cada segmento aquilo que ele almeja, que ele pretende tudo. É claro que também, como nós temos o hábito de transformar o orçamento em restos a pagar, mesmo aquilo que não foi medido, não foi feito, são restos a fazer, né, que nós usamos esse nome, restos a pagar, né, são despesas já empenhadas e nada realizadas. Isso aí desfigura muito o orçamento, dificulta demais o acompanhamento da execução. Ou seja, nem a execução é tão alta feito gostaria, né, pelo menos os propositores das emendas, mas nem tão baixa feito parece, porque a maior parte da execução do orçamento é feito com resto a pagar, que são rubricas consignadas em orçamentos passados. É muito comum a gente ouvir aí, tal despesa estão lá no orçamento de 2017, 2018. 2018 já acabou. Não existe orçamento de 2018. Mas nós ainda perseguimos a execução desses restos a pagar oriundos do orçamento para trás. Portanto, a execução é bem maior do que a ilusão de ótica de uma leitura superficial exclusivamente da LOA pode parecer. Qualquer governo, seja ele qual for, sobre a égide desse sistema, isso valeu para o governo passado, que era do PT, valeu para o anterior, vale e valerá sempre, se o orçamento for executado com peso astronômico de falsos, mas assim designados, portanto, legalmente designados, resta a pagar, denominados resta a pagar. O que dificulta muito também a transparência do acompanhamento. Mas a culpa não é do governo, a culpa não é do secretário, é o jeito brasileiro de execução. Não existe possibilidade alguma de um governo não executar um orçamento. Isso não existe. É impossível um governo ter um orçamento não executado. Ele pode ter uma LOA não executada do jeito que ela foi votada no seu princípio. Mas a execução, o orçamento, o governo só pode executar o que está no orçamento. Nem se o governo quiser, se o secretário Otto quiser, ele não consegue. O que não tiver espaço orçamentário, ele não executa, não existe isso. O que depois vai para o Tribunal de Contas e vem para essa comissão aprovar o orçamento na sua prestação de contas, na sua forma ex post, ele é totalmente dentro do orçamento, totalmente dentro do orçamento do ano e totalmente executado. O recurso que existiu realmente e a execução real, uma coisa bate com a outra. Como tudo está no orçamento, então eu acho que nós deveríamos aperfeiçoar isso. Eu sei que não é fácil, porque o próprio parlamentar ele também fica muito preso à expectativa de quem recebeu uma emenda, de ter uma expectativa de execução que não aconteceu no ano, fica cobrando no ano seguinte, no outro ano ainda. E para dar apenas um exemplo, né? Além do que se concede ao governo uma margem de manobra, um grau de liberdade para fazer remanejamentos orçamentários também, o que é parte integrante do orçamento. Eu faço essas considerações aqui porque eu não sou capaz, eu reconheço, eu não me dediquei como poderia se eu parasse o gabinete e fizéssemos aí isso que eu chamei de mergulhar nos anexos e pegar uma por uma das alterações, saber aquilo que é necessário, aquilo que não é, onde tivesse dúvida, procurar a secretaria, como não fiz, reconheço. Eu não vou aqui fazer uma discussão pontual a respeito do projeto de lei que estamos discutindo, porque a nossa discussão é sobre isso, sobre a alteração do PPAG. É esse o nosso tema. Por isso, já que não cabe, eu fico aí solidário às questões postas pelo nosso líder, deputado André Quintão. São evidentemente que, a rigor, nada tem a ver com, ou muito pouco tem a ver com o que seria o nosso tema, mas tem tudo a ver
toda a importância das questões que são relevantes para o Estado, para a sociedade mineira. Por essa razão, eu vou me abster de um comentário específico, até porque não teria condição de fazê-lo com profundidade que gostaria, e vou apenas subscrever as questões postas pelo nosso líder, deputado André Quintão. Muito obrigado, deputado Virgílio. Passo agora a fala ao secretário de Saúde, Carlos Eduardo Amaral. Boa tarde, presidente Jean Freire. Boa tarde, demais deputados, voto e demais presentes. Eu fui convidado para passar aqui um pouco a atuação do Comitê Covid. E em resposta à pergunta, né, do deputado André Quintão, eu acho que é um dos temas mais prementes que tem hoje em relação ao enfrentamento à Covid sobre a vacina. Eu acho que é fundamental nós entendermos o estado da arte, ou seja, o que está acontecendo na pesquisa de vacinas no mundo, para que nós entendamos efetivamente o que vai acontecer daqui para frente, quais são os momentos da vacina. Em primeiro lugar, a Secretaria Estadual de Saúde, já há 3 meses, ela fez um plano de contingência para a vacinação em relação à Covid no Estado. Esse plano de contingência, ele traz consigo a estruturação da rede, a estruturação da rede de frios, a forma de distribuição da vacina, o treinamento das equipes, para que nós possamos estar preparados em relação à vacinação. De uma forma geral, eu sou atualmente o vice-presidente do CONAS, né? Tenho participado muito ativamente dessas avaliações sobre vacina e o posicionamento dos secretários estaduais de saúde em relação a isso. Hoje, do ponto de vista dos secretários estaduais de saúde, junto com o Ministério da Saúde, nós temos um consenso que toda e qualquer vacina no Brasil, ela será distribuída pelo Programa Nacional de Imunizações, igual se faz para as demais vacinas, meningite, gripe, entre outros. Ou seja, o SUS tem uma estrutura muito bem definida sobre aquisição, sobre a distribuição, e no Programa Nacional de Imunizações, normalmente o Ministério faz a aquisição, distribui para os estados, eles descentralizam para os municípios, para os postos de saúde, junto com os insumos necessários, o treinamento da equipe e a logística para chegar na ponta. Então, isso é o que nós temos hoje do ponto de vista de planejamento da vacina, ou seja, o Ministério ele está responsável pela aquisição. De uma forma geral, nós não temos hoje vacina pronta para ser adquirida. Eu acho que isso é muito importante, que à luz da lei, não há como um ente público fazer compra de vacinas de forma regular se essa vacina não estiver registrada na Anvisa. Nós não podemos, eu não posso comprar um medicamento ou uma vacina sem o registro regular de uma forma geral. Então, é essa dificuldade, muitas vezes, que o Ministério tem tido. Quando se fala se vai adquirir ou não a vacina, é importante que ela esteja registrada na Anvisa. E, neste momento, nós não temos vacinas registradas. Existe, sim, uma encomenda tecnológica, que aí já é uma forma diferente de se relacionar, que o Ministério fez com a Oxford, né, e a AstraZeneca, com o objetivo de, nessa encomenda tecnológica, haver, inclusive, transferência de tecnologia para a Fiocruz, de forma que essas vacinas, se confirmando úteis, válidas e eficazes, elas possam ser produzidas no Brasil e, consequentemente, disponibilizadas para a sociedade. Além disso, também o Ministério tem uma adesão a um programa internacional da OMS, OPAS e vários outros organismos internacionais, que é o que nós chamamos de COVAX, com um X só,
Eu enfatizo com um X porque existe a vacina específica COVAX com 2X. Esse esforço internacional, ele engloba 9 produtores de vacina que ainda estão com todos os 9 em fase de desenvolvimento, em fase de pesquisa, e o governo federal ele fez a adesão a esse programa com o objetivo de ter, assim como vários outros países o fizeram, ter 20% da população coberta com a vacina que, porventura, defina que vai ser a vacina mais eficaz e mais rápida dentro desse pool de 9 produtores, para que nós também tenhamos no Brasil a vacina mais rápida. Então, me parece que esse é o estado atual da vacinação no país, e o estado de Minas Gerais, nós já estamos com o nosso plano de contingência em franco desenvolvimento, porque nós temos que treinar as equipes, nós temos aquisição de insumos, nós temos que rever a nossa rede de frio, e isso nós já estamos fazendo já há mais de 3 meses atrás. Eu acho que basicamente era isso. Aí, presidente Jean Freire, se o senhor desejar, eu já apresento o que foi a atuação do Comitê Covid agora. Sim, secretário, pode fazer a apresentação. Por favor, então, passem a apresentação. Então, o que me foi pedido foi um resumo sobre a atuação do Comitê Covid nessa epidemia da Covid-19 que nós estamos enfrentando enquanto Secretaria de Estado de Saúde desde o dia 3 de janeiro, que foi a primeira reunião que nós fizemos. Nós montamos o primeiro comitê, o COI, ainda que informal, no início de fevereiro e depois o formalizamos em março. Pode passar. O Comitê Covid, que é um comitê extraordinário, ele tem a atuação de todos os representantes de todas as secretarias do Estado, além também de representantes de todos os outros poderes serem convidados. Ou seja, o objetivo do comitê é nós termos uma instância deliberativa que una todas as secretarias e também com muita transparência em relação aos demais poderes. Pode passar. De uma forma geral, nós temos a estruturação de um plano de governança vinculado ao Comitê Covid. Esse plano ele tem 2 bases. Primeiro, o plano de contingência e depois o programa Minas Consciente. O plano de contingência ele é um plano focado no enfrentamento da Covid, com toda a estruturação da rede, a estruturação do Estado e de todas as esferas do Executivo. E o plano Minas Consciente ele tem um foco em avaliar o momento que nós estamos na epidemia e tentar compatibilizar o combate à epidemia com a retomada consciente das atividades econômicas. Então, dentro dessa estrutura de governança, nós temos o COES, que é o Centro de Operações Emergência em Saúde. Esse centro de operações ele é composto principalmente por servidores da saúde, técnicos, e ele é presidido e secretariado na SES, e o objetivo principal dele é ser uma instância técnica de aconselhamento e de tomada de decisões vinculadas à saúde. Nós temos também o Comitê de Integração, ele está vinculado ao plano de contingência, inclusive com descentralização, ele é inspirado nos moldes do Centro Integrado de Comando e Controle e tem caráter tático, composto por órgãos tanto do Estado de Minas Gerais quanto da União, ou seja, tem representante de várias secretarias, de várias instâncias também fora da secretaria, inclusive representantes de Forças Armadas da União, e ele é presidido e secretariado pela Secretaria Estadual de Saúde. Ele tem o objetivo, então, de integração, de, além das decisões do COES, começar uma instância tática operacional, né, de levar todas as ações que nós precisamos para a ponta. O comitê, né, o grupo executivo, ele é presidido e secretariado pela sede, ele faz parte da instância do Minas Consciente e tem por objetivo assessorar o Comitê Extraordinário. Ou seja, ele faz a ligação entre as instâncias eminentemente vinculadas à saúde, ao controle da Covid, à visão da Secretaria Estadual de Saúde,
com outras avaliações também dentro do Executivo, buscando ter uma visão mais ampla no que tange ao Minas Consciente. E o Comitê Extraordinário, que seria a instância deliberativa, ela une todos os representantes de todas as secretarias e o objetivo, então, do Comitê Extraordinário é trazer as deliberações e, além disso, também discutir e pontuar pendências que, por acaso, possam estar havendo no sentido do enfrentamento da Covid. Então, esses quatro níveis de gestão, eles correspondem, pode passar, por favor, a um sistema de governança que é bastante robusto, que é complexo, em que nós temos, primeiro, um escritório de gestão de informação dentro da Secretaria de Saúde. Esse escritório ele está vinculado à nossa sala de situação, que funciona 7 dias por semana, e essa sala de situação também ela está vinculada a outras duas salas de situação. Uma são as 28 salas de situações regionais, em que nós avaliamos o que está acontecendo nas regiões, tomamos decisões, definimos os planos de contingência em cada região, e além disso também a sala de situação que vincula o COES e ao CIEVS. Ou seja, com isso nós tentamos ter uma agilidade na tomada de decisão e, de uma forma geral, aí à medida que nós vamos ascendendo dentro dos grupos, nós passamos do operacional para o tático, em que nós temos o comitê de integração, os colegiados internos da SES, ao estratégico, que nós temos órgãos de Estado vinculados também a essas instâncias, e a SES, representada por mim ou pelo gabinete, e, por último, o governo do Estado de Minas, representado naturalmente pelo nosso governador. Pode passar. A produção do Comitê Covid, o que nós fizemos de uma forma geral? Nós temos realizado reuniões desde o início da pandemia, isso é o COI, 35 reuniões já realizadas, 96 deliberações publicadas. O programa Minas Consciente, para nós, é um motivo de orgulho em Minas Gerais, é um programa muito robusto, que nos fornece muitas informações e, além disso, ele foi montado para dois momentos. O primeiro momento, que é o momento de grande expansão da epidemia, que nós queríamos efetivamente controlar essa expansão, e no segundo momento, quando nós já identificamos a regressão da epidemia, nós começamos uma retomada da economia, mas muito baseada em técnica, baseada em princípios de segurança sanitária. Já temos também orientações sobre retomadas das cirurgias eletivas, essa foi uma pauta que sempre preocupou muito a Secretaria Estadual de Saúde, num primeiro momento, pela imperativa necessidade de se abrir leitos, de se economizar insumos, tanto equipamento de proteção individual quanto medicamentos que estavam em falta, e agora um momento seguinte da epidemia com o objetivo de ter uma retomada de uma forma organizada e que também consiga fazer a rolagem da fila de forma a nós evitarmos o crescimento. E, por último, dentro do comitê, nós temos orientações também sobre a retomada de aulas, isso para a rede como um todo, dividido em três níveis de checagem, ou seja, o primeiro nível de checagem é aquele nível estadual em que a Secretaria Estadual de Saúde, com sua equipe técnica, e a Secretaria de Educação discutem entre si e tentam equilibrar, tentam ponderar o que está acontecendo. O segundo nível de checagem, que é o nível local, com os prefeitos avaliando a situação de uma forma efetivamente focada na sua cidade, na realidade epidêmica da cidade, na realidade como que está a capacidade de retornar às aulas. E, por último, nós temos a orientação também de um terceiro nível de checagem, que é o nível parental, ou seja, as famílias avaliando se os estudantes podem ou não retornar às aulas. Ou seja, neste momento, o que nós queremos dar é segurança para que as ações e atitudes sejam tomadas da melhor forma possível. Pode passar. Então, aqui são exemplos de deliberações que o Comitê Covid teve, que foram marcantes.
a deliberação do teletrabalho, orientando o teletrabalho no âmbito do Estado, a deliberação que suspendeu consultas, exames e cirurgias, a deliberação, né, que dispõe sobre medidas emergenciais e restrição à acessibilidade a determinados serviços e bens públicos, privados, públicos e privados, né? Uma deliberação que foi a que aprovou o Plano Minas Consciente e também uma deliberação para nós muito importante que durante a epidemia, para nós, ela trouxe uma segurança muito grande, que foi a constituição do Escritório de Gestão de Leitos. Pode passar. Além disso, também, nós temos deliberações que autorizam, então, depois o retorno da prestação de serviço médico-hospitalar e ambulatorial e depois a deliberação com retorno gradual e seguro das atividades presenciais nas unidades de ensino. Pode passar. De uma forma geral, como que nós acompanhamos isso? Hoje nós temos um BI com uma sala de situação COVID-19 aberto para a sociedade e para os gestores. Nesse BI nós acompanhamos, pode passar, vários indicadores. Um dos indicadores é o indicador que nós vemos o que está sendo veiculado do ponto de vista financeiro em todos os níveis de governo para que a gente possa acompanhar, pode passar, aonde o dinheiro está indo. Temos também indicadores que têm relação com casos, com óbitos e que nos dá uma visão muito clara de qual a situação que a epidemia está indo, pode passar. Esse indicador é um indicador de demanda de leitos pelo Sistema Único de Saúde. Isso para nós é muito importante, ele é atualizado toda noite a partir do momento que vira o dia, ou seja, nós temos a atualização e eu fiz questão de trazer aqui que mostra à esquerda, no gráfico superior esquerdo, uma ocupação de leitos que está com uma tendência à queda muito nítida, né? Ela vem caindo progressivamente. Hoje nós temos a menor ocupação desde o início da pandemia e à direita já uma queda mais acentuada. Isso mostra a ocupação relativa de casos COVID. Por que que isso é importante separar esses dois? Porque naturalmente nós teremos uma ocupação, que é a ocupação de casos não COVID, que em algum momento ela irá parar de cair. E por outro lado também nós temos o acompanhamento das solicitações de internação, a quantidade de pessoas diariamente que tem o pedido de internação com a suspeita de caso COVID e que dá para os senhores verem que está caindo claramente. Pode passar. Esse é o nosso BI de ocupação de leitos de UTI. Nós temos hoje 689 pessoas. Nós temos hoje 689 pessoas internadas com diagnóstico da COVID, 57% de ocupação nos nossos leitos COVID no estado, e nesse BI eu consigo chegar até saber qual a ocupação que nós temos em cada hospital do estado. Pode passar. Então, nesse contexto, era isso que eu queria trazer. Eu me coloco à disposição para qualquer pergunta, mas para nós, eu acho que esse sistema de governança, com a sala de situação, o comitê extraordinário e os demais comitês, foi muito importante para dar uma hierarquia no enfrentamento da COVID e também dar uma organização importante. Obrigado. Muito obrigado, secretário. Passa a fala agora a Summer Lemos, representando o movimento SOS Fanado. Oi? Oi, Summer, pode falar, estamos ouvindo. Primeiro, quero dar boa tarde a todos e todas que estão aqui participando. Em nome do presidente da mesa, Dr. Jean, também estendo o cumprimento a todos e todas participantes. Também agradecer aqui a meus companheiros e companheiras, né, do movimento SOS Fanado, o Daniel, que é o nosso coordenador, que eu estou aqui hoje substituindo ele nessa fala, para falar um pouco sobre, né, o movimento SOS Fanado, sobre a relação com o PPAG,
que a gente já vem anos, né, já construindo, participando e tentando estabelecer pontes para que a gente possa trazer recursos para a nossa região que necessita tanto, né? Minas Novas, e assim, né, que é a nossa cidade, Minas Novas, Turmalina, Capelinha e Angelândia, que é a bacia do Rio Fanado, assim como todo o Vale do Jequitinhonha, e assim como todo o país, né, todo mundo, a gente necessita, a água é essencial para a nossa vida, né? A água, ela gera vida e ela também é essencial para nós, para emprego, para renda, para as grandes indústrias, pequenas, médias indústrias, aqui para a nossa região, onde a agricultura familiar é muito forte, né, e que nós não temos grandes investimentos de indústrias. E, para além disso, a água ela também faz parte da nossa identidade cultural, né? A água ela faz parte do que a gente é, né? Dos nossos costumes, dos nossos saberes, das nossas relações. Então, e a gente já vem há anos passando, sofrendo por essa questão do pouco cuidado, né, com a água. Então, a gente está sendo assassinado de duas formas, né, que é a forma da nossa identidade, né, da nossa cultura, e também da forma direta, né, que é prejudicando a nossa relação de sustento, né, através de emprego e renda, né. E, então, estou aqui, né, para falar, a gente já, o movimento SOS Fanado, gostaria de falar aqui que é um prazer participar com todos e todas aqui que estão participando, mas infelizmente eu não posso falar que é um prazer, é mais uma questão de indignação, né, e de revolta. Portanto que nossa região, o nosso movimento, né, a nossa sociedade civil vem lutando, se organizando, criando movimentos organizados, né, denunciando e criando formas de estabelecer uma melhoria, mas ao mesmo tempo é sempre desassistido, né, pouco valorizado, pouco visto pelos poderes públicos, né, pelo Estado, né, pelo governo, porque a gente já vem aí só do PPAG, o movimento SOS Fanado, específico, já vem há mais de 4 anos aí, participando ativamente do movimento SOS, do PPAG, construindo projetos, construindo formas, sendo aprovada com projetos aprovados, mas nada depois se perde. A gente aprova, constrói e depois os recursos não aparecem, né? Há aí um desinteresse total do Estado, do governo, né, para que isso aconteça na nossa região. Nós somos aqui o Rio Fanado, que né, a bacia de 4 municípios, que aí é 120 quilômetros, mais ou menos, esses municípios, que são quase 100 mil habitantes, e o Vale de Jequitinhonha, que é mais de 1 milhão de habitantes, né, e que a gente tem aí, além do Rio Fanado, o Rio Itamarandiba, Capivari, o Rio Setuba, Araçuaí, que chega e que deságua no Rio Jequitinhonha, né, que é nosso rio maior. E a gente busca estabelecer todo ano, né? A gente consegue um ano e depois a gente vai no outro ano cobrar esses recursos que foram aprovados e nada acontece. E dá uma sensação de impotência para a gente, e a gente pensa até onde está sendo eficaz essa participação, que é o essencial, né? O projeto, o PPAG, ele é o essencial, mas depois que passa do PPAG e vai para a execução, é onde que há o problema todo. E a sensação que a gente tem é que nada acontece, né? Que nada vai acontecer, e que a gente está aqui falando e que tem pessoas aí, né, no poder, que na verdade só estão rindo da gente, da nossa cara, e de falar, né, que essas pessoas estão aqui de novo, para quê? Se sabendo que nada vai acontecer. Mas a gente precisa se organizar e estar aqui pelo menos para documentar, né, a nossa presença e de que coisas estão sendo feitas, né? E a gente sabe que a região do Vale de Jequitinhonha é uma região, né, muito grande, é praticamente um estado. A gente fala que Minas é um país, o Vale de Jequitinhonha é um estado, mas historicamente ele sempre foi assim, desassistido, né? Desde o Brasil Colônia, quando vieram aqui explorar nossas riquezas, nosso ouro, e teve a grande, né, rebelião, revolta, que a gente não estuda isso na escola, mas uma das primeiras chacinas, né, foram contra os indígenas, foi aqui no Vale de Jequitinhonha, desses indígenas que criaram a revolução para não roubar as nossas riquezas,
que vinha lá, né, da ordem de Ouro, veio a ordem de Ouro Preto e mandou matar esses indígenas, né, para não desenvolver a nossa região, para não crescer. Isso acontece anos e anos até hoje, né? A gente vê o lítio agora, que tá, que é uma possibilidade também de emprego, de renda, de desenvolvimento da nossa região, mas que a base estão querendo colocar lá na região de Juiz de Fora, mais uma vez, né, querendo levar aquilo que é nosso, né? E a gente sempre aí tentando medicar algum apoio, alguma estrutura do Estado, né? E várias soluções, né? Eu estou aqui com várias, tem mais, várias coisas que a gente já aprovou e já foi desde 2017, 2018, 2019, e agora a gente volta para falar das mesmas coisas. Várias soluções que a gente já tentou junto com o Estado, mas nada é feito. Eu poderia, deixa eu ver aqui, ler muitas. Por exemplo, encaminhamento pedido ao FIDRO, o Fundo de Recuperação, Proteção e Desenvolvimento Sustentável das Bacias Hidrográficas do Estado de Minas Gerais, para apoiar projetos na bacia do Rio Fanado. Resultado, nenhum projeto executado, né? Encaminhado pelo pedido ao FUNDIP, Fundo Estadual de Defesa de Direitos Difusos de Apoio a Projetos na Bacia do Fanado. Resultado, nenhuma iniciativa prosperou. Pedido de providência à SEMAD, Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, para executar projetos de recuperação das nascentes dos córregos da Bacia do Fanado. Resultado, nada realizado. Pedido de providências à Copasa e Copanal, no sentido de regularizar o funcionamento das estações de tratamento de esgoto dos municípios que compõem a Bacia do Rio Fanado. Resultado, as quatro estações estão finalizadas, mas não funcionam como devia e não são suficientes para tratar a integralidade do esgoto lançado por cada município no Rio. Implementação do programa Promanancial da Copasa nos municípios que são atendidos pela referida empresa. Resultado, o programa foi implantado, mas anda a passos pequenos. Em 2 anos foram protegidas cerca de 5 nascentes em cada município, plantio de mudas, dentre outras atividades de pequeno relevo. Encaminhado pedido de providência ao CBH, né, o já tinha duas criação do subcomitê da bacia hidrográfica do Rio Fanado. Resultado, as tratativas sequer foram iniciadas. Encaminhamento ao IEF e Polícia Ambiental de pedido para instalação de posto de fiscalização nas áreas de grande plantio de eucalipto e café nos municípios de Angelândia e Capelinha. Resultado, ainda não se teve notícia de qualquer ação nesse sentido. E pedido ao IGAM para realização de diagnóstico ambiental da bacia e fiscalização das outorgas de águas concedidas na bacia. Nenhuma iniciativa sentido foi verificada, né? E tem aí vários requerimentos narrados de vindo da audiência pública 2017, né, que a gente iniciou a peregrinação junto ao processo de participação popular do Estado, em 2018, em 2019, a mesma questão, né? Também, tem uma questão importante aqui que eu não queria deixar de colocar, não perder. Sim, e aqui também a gente teve um complemento, a gente se organizou, né, para soluções, inclusive, para o processo assim, de construção, né, de 7 barragens de contenção de água. Isso foi aprovado, vieram, fizeram os estudos e até hoje nada foi liberado. E a gente fica aqui indignado e revoltado assim, por essa falta de insensibilidade, por essa crueldade por parte do governo, né, que só visa lucros em bem próprio, mas não para a sociedade civil, né? A gente vê, às vezes, quando chega aqui, sempre para explorar, né? Igual a gente tem poucas empresas que chegam aqui com a monocultura, mas nada deixa nem social e nem nenhum desenvolvimento para a nossa região, né? Assim como várias outras iniciativas. E aqui a gente queria colocar mais uma vez a nossa presença do SOS Fanado, a presença aqui do Vale de Jequitinhonha, para fazer esse apelo de uma questão que é direito nosso, né, que é direito fundamental, que é o direito à água, além da saúde, né, educação. A gente precisa e necessita da água, que por muito pouco, há poucos anos, quase secou totalmente, né, e isso vai trazer uma série de danos para a nossa região, que a única coisa que a gente tem é isso,
A gente não tem grandes empresas para gerar emprego, para gerar outras rendas. A gente tem a agricultura familiar, né? A gente tem a nossa cultura para tentar trazer também, é o que traz também o turismo, de certa forma, traz renda também para a gente, né? E aí, mais um ano que a gente está aqui, por isso eu disse no início que não é um prazer estar aqui com vocês, poderia ser se eu estivesse aqui para falar do que foi feito, né, e tentar construir outras iniciativas para os outros anos, mas não, a gente está aqui é para mostrar a nossa indignação, a nossa revolta, por mais um ano, tentando aqui, junto ao poder público, né, ao governo, né, que mostrou muito número, mostrou o painel, mas e aí? Isso fica no discurso, isso fica no painel, isso não fica na prática. A gente precisa da prática, né? O nosso povo tem sede, o nosso povo tem fome, né? O nosso povo precisa sobreviver e também viver bem, né? Das várias formas. Então, eu queria criar esse apelo e olhar de verdade, de fato, né? Sem sensacionalismo, sem romantismo, olhar para essa região, que é uma região tão importante, né, para Minas Gerais, que narra, né, e guarda o arquivo histórico, que narra a história de Minas e do país, né, e assim como todas as regiões precisam e merecem e têm o direito, mas a gente sempre é o menos assistido, né, e aí a gente queria aqui colocar essa nossa indignação, essa nossa revolta e cobrar mais uma vez que os projetos que foram aprovados, que foram, né, já que a execução seja feita, né, que esses recursos sejam de fato liberados, né, e que não é por conta de pandemia, porque se não fosse pandemia, seria, com certeza, estariam colocando a culpa em outra questão. Cada ano é uma desculpa diferente, né, a gente sabe de todos os problemas que traz que a pandemia tem trazido, né, mas só que isso seria, parece que está sendo também fato para cobertar falta de interesse, né? Que a gente sabe que alguns governos, principalmente esse, têm em relação à sua população, à sua sociedade civil, né? Então, acho que eu queria mais, poderia aqui ler todas as questões que a gente colocou aqui, mas eu queria só colocar essa indignação mesmo para a gente sair do discurso e ir de fato para a prática. E que, de fato, que esses recursos sejam, de fato, liberados e que a gente possa usar da melhor forma para trazer emprego e renda, né, trazer água, trazer alimento para a nossa população, que precisa muito, assim como todos nós precisamos, né? Então, eu acho que por aqui eu encerro a minha fala, agradeço essa abertura da fala, né? Agradeço aí aos deputados que estão presentes, o doutor Jean, que sempre está presente e apoiando, né? Não só a causa da água, do excesso do Vale Lequeitionha, mas sempre demonstrando essa abertura aí, essa democracia da gente participar e que, de fato, seja uma participação efetiva, não só de chegar aqui e contribuir com números, né? Mas que seja, de fato, execução prática, que faça diferença para o nosso Estado, né? E aqui eu encerro a minha palavra. Muito obrigado a todos e todas. Muito obrigado, Samer. Essa sua indignação é nossa também. E digo certeza de cada um, de cada uma que participa a cada ano e não vê as suas ideias sendo implementadas, aprovadas e não sendo implementadas. Passo a fala agora para, por 5 minutos, ao André Luiz Nascimento, diretor executivo do Instituto Cultural Encena. Boa tarde a todos e todas. Peço desculpa que eu tentei reconectar minha internet, que deu um pico de luz aqui na cidade, então o Flotone, a energia caiu, coisa louca. Então, peguei agora um pouco da fala do Samer, ouvi aí com precisão a fala do Dr. Jean, da Laura, da deputada Laura. Eu fiquei me questionando aqui, preparei uma pauta para a gente escorrer aqui, mas eu realmente, no meio desse processo que eu saí, eu me perdi. Mas a indignação do Sam, ela chega aqui também, sabe? Ela chega aqui no Vale do Mucuri, em Teoflotone, ela de alguma forma reverbera dentro do Instituto Cultural em Cena, da UFVJM, da Universidade Federal dos Vales de Jequitinhonha e Mucuri, do qual eu estou como professor ligado aos projetos de extensão. E algumas vezes que a gente coloca a necessidade da interlocução desses jovens, das pessoas a participarem do PPAG, que é de extrema importância, a gente sabe da importância do PPAG
para o Estado. Nós sabemos das lutas enfrentadas para que esse recurso, de alguma forma, e que gera renda, que gera emprego, né? Quando a gente coloca isso para alguns jovens, inclusive das redes públicas, de escolas de rede pública, onde muitas vezes eu tenho interlocução, eles mostram uma insatisfação. E essa insatisfação se dá, muitas vezes, a participar de uma forma efetiva no processo de construção, mas de não ser concluída, que a gente não realize essas atividades, né? E aí traz um descrédito que eu acho que é essencial a ser debatido. Não adianta a gente fazer todo esse processo de trabalho, a gente fazer essa interlocução, a gente buscar o diálogo, estarmos querendo a participação da sociedade, mas na hora de efetivar e fazer com que esses recursos cheguem para serem desenvolvidos as atividades propostas, os planos de trabalho, que isso não aconteça. E aí a gente já sabe da extrema necessidade de avançar nas políticas públicas, principalmente ligada à juventude. Fica aqui essa minha fala. Nós que tivemos... o Encena se reinventou dentro desse momento de pandemia. Nós estamos realizando o Festival de Teatro de Teófilo Otoni, que está na sua 9ª edição. É um festival que movimenta não só a região do Vale do Mucuri, gerando empregos. O Instituto Cultural Encena hoje, ele tem 13 profissionais que trabalham de forma efetiva e mais 4 de forma indireta, com salários mensais, salários fixos. Isso é muito importante pensar nesse trabalho que a gente proporciona aqui dentro do Vale do Mucuri. E quando eu falo do Festival Nacional de Teatro de Teófilo Otoni, foi um festival que a gente conseguiu readequar junto ao FEC, ao Fundo Estadual de Cultura do Estado de Minas Gerais, para que ele acontecesse de forma online e ainda gerando empregos e potencializando trabalhos direto e indiretos para socorrer, inclusive, os artistas locais e outros de rede nacional nesse momento que a gente enfrenta uma das maiores dificuldades. Eu não aceito dizer que muitas vezes é colocada em primeira questão que o nosso trabalho, que a saúde é muito importante. A gente também tem que colocar dentro da saúde física a necessidade de falar da saúde psíquica e emocional. E fomos nós, artistas, que durante esse processo, esse momento, conseguimos, de alguma forma, oferecer subsídios, seja ele na área da cultura, seja ele na área do entretenimento, para que as pessoas conseguissem ficar em casa, passar esse momento de pandemia. Então, o nosso trabalho é de extrema importância. Um trabalho que é desenvolvido, principalmente aqui dentro do Vale do Mucuri, o Encena não está só no Vale do Mucuri, como também já alcança algumas cidades do Vale de Jequitinhonha, esse nosso vale vizinho, e não só em Teófilo Otoni, como em cidades como Santa Helena de Minas, Pavão, Poté, Novo Oriente, Novo Cruzeiro, lá no Jequitinhonha. E aí pensar que o PPAG precisa discutir, precisa trazer à tona a efetivação e conclusão para que a gente consiga realizar esses trabalhos que são pautados durante todo esse processo. Fica aqui a minha fala, agradeço ao doutor Jean sempre por essa interlocução que é muito bonita, é muito direta, é humana, por mais que a gente tenha esse distanciamento nesse momento agora, mas a gente está sempre, e toda a equipe que de alguma forma vem buscando essa possibilidade de humanizar esse processo que agora é tão tecnológico, mas que a gente possa sim pensar nas conclusões efetivas junto a esse orçamento, a essas necessidades da realização de todo esse plano que vem se discutindo. Muito obrigado a todos, boa tarde. Espero que tenha chegado. Muito obrigado, André. E parabenizar você ao Encena, secretário. Me parece, inclusive, que o Encena, antes da pandemia, tinha 12 funcionários. Agora você está colocando que tem 13. Né? E não dispensou ninguém, muito pelo contrário, deu todo o apoio e incentivou artistas locais. Eu sou prova viva disso. Parabéns a vocês que souberam se reinventar. Né? O participante Geraldo Mangela da Silva, ele coloca aqui que será muito importante, se possível, a Secretaria de Estado de Saúde disponibiliza a apresentação feita pelo secretário de Estado de Saúde.
Geraldo, lhe comunicar que já está disponível no site da Assembleia, tá? www.almg.gov.br. Você entra aqui, procura atividade parlamentar, vai entrar na Comissão de Saúde, vai ver que já está disponível. O deputado Virgílio Guimarães perguntou aqui se pode fazer perguntas. Pode sim, deputado, se está aí, pode entrar sim, fazer pergunta por 2 minutos para você fazer pergunta aí ao secretário aqui. A fala está com Vossa Excelência, deputado Virgílio. Obrigado, presidente. Minha pergunta, ela se dirige ao Samer, eu, o André, os dois, não sei. É porque nós estamos aqui fazendo especificamente a discussão de uma lei, um projeto de lei do plano plurianual. Né? Então, nós devemos incorporar as sugestões que vêm de vocês, que vocês se apresentam, mas também fazer uma avaliação que foi no passado. Para mim, não ficou claro na exposição o que é que tinha no plano plurianual, se isso foi acolhido pelo orçamento, se transformou foi acolhido, porque apesar do plano plurianual ele se referir de uma maneira muito focada na elaboração, ele vai resultar na elaboração do orçamento do Estado, esse é o resultado principal, ele dá diretrizes, digamos assim, de políticas públicas em geral. Né? Quanto mais você se afasta da questão específica daquele ano, você cria mais diretrizes. Uma diretriz importante é o desenvolvimento cultural, preservação ambiental do Vale do Jequitinhonha. Né? O que é que foi aprovado já? Eu falo em termos de... Eu gostaria muito de fazer um estudo sobre isso, inclusive, quanto à execução. A execução não é de requerimento, não é isso. Requerimento é outra história. Eu estou querendo discutir especificamente essa lei, as diretrizes orçamentárias, a lei do orçamento anual. E o que nos diz respeito hoje é o PBAG, né, o plano plurianual. Já foi acolhida alguma coisa? O que é? Que ano que foi? Qual foi aquilo que constou e que não foi executado? Eu gostaria muito de fazer um estudo específico sobre os temas, porque principalmente o Samer deu um rosário de coisas aprovadas e não aplicadas. Por quê? Eu disse aqui até que eu compreendo o governo não executar no mesmo ano a totalidade daquilo que entra no orçamento daquele ano. Até porque a gente aprova mais programas e ações do que cabe. Isso é uma questão da Assembleia. Ela não corta, ela tem muita dificuldade de cortar. A começar, não corta os restos a pagar. Mas é gigantesco. Mas, então, eu gostaria muito de analisar, depois se for o caso, eu peço a nós fazer uma reunião sobre isso com a equipe técnica da Assembleia, que é ótima. Eu quero passar um pente fino, fazer um raio-x sobre esses acontecimentos. O porquê que uma diretriz tirada da participação popular, especificamente de vocês, ela acabou, não resultou em nada, nada. Vocês participam há 4 anos, sempre aparentemente vitoriosos, e inserir uma emenda, um dispositivo, uma rubrica orçamentária, e nada acontece. Eu gostaria de ver isso de uma maneira cuidadosa e específica. O que foi colocado, em qual lei, qual parágrafo, qual artigo, onde é que está. Eu vou correr atrás disso para, no mínimo, formar uma ideia do que está acontecendo. Deputado Virgílio Guimarães, eu posso lhe responder essa questão. Em relação ao Fanado, que eu me lembro aqui, foram colocadas represas de porte médio, 7 represas, não foi executada nenhuma, cercamento de nascentes, ou seja, isso... Foi colocado no orçamento anual, presidente? Sim, sim. Está dentre os 20 milhões do PPAG. Para resumir, Virgílio, e eu te agradeço e coloco aqui à disposição da gente fazer uma equipe aí para dialogar e cobrar isso. Para resumir, dos 20 milhões deste ano,
só foi pago até agora 2,47. Então, não é só o Fanado, inclusive. Né? Praticamente não foi pago nada. Né? Mas é no orçamento, presidente? Dos 20 milhões destinados para o PPAG. Investimento financeiro. Ou está no orçamento anual ou não está em lugar nenhum. Está no orçamento dos 20 milhões destinados ao PPAG. Tá? E aí eu lhe agradeço, inclusive, de você fazer cor aqui conosco e colocar à disposição da gente fazer essa cobrança. Você, Virgílio, que, por sinal, trabalhou muito no orçamento, né, no governo federal, né, entende muito bem. Eu quero aqui reforçar... obrigado. Eu quero reforçar aqui esse painel do planejamento que o secretário lança aqui hoje, agradecer. Eu acho que, secretário, que a transparência é uma das ferramentas mais importantes em qualquer governo. Né? Então, agradecer por isso, dizer que a Assembleia Legislativa já tem também, há tempos aqui, há anos, o site Políticas Públicas ao Seu Alcance, onde as pessoas podem também acessar e saber quanto o PPAG está sendo pago, saber como estão as suas propostas. Parabenizar mais uma vez. E aí, para quem está nos assistindo, torna-se um meio também de vocês fazerem as cobranças. Né? A cada ano eu venho pensando da gente, inclusive, fazer audiências públicas, a iniciar desde fevereiro audiências públicas com os grupos que tiveram no PPAG para fazer essas cobranças do governo. Olha, é triste, Virgílio, a gente vê... Eu vou dar o exemplo do Rio Fanado, porque é uma turma que tem sido exemplo para o PPAG. Mas é triste chegar, reunir com a secretária, reunir com o secretário, eles, assim, os olhos brilham, eles voltam com confiança. Né? Eu sou um dos que sempre falo com eles, olha, calma, vamos esperar acontecer, porque a gente sabe que, infelizmente, não é muito bem assim. Né? E aí a gente não vê execução na prática. Né? É dar com a mão e tirar com a outra. A verdade, na questão financeira, o PPAG tem sido isso, tem sido dar com a mão e tirar com a outra, né? Nas emendas populares que eu estou falando. A questão das emendas populares. Ô, Samer, se a gente for somar aqui, se pegar 3, 4 deputados do que recebe de emenda extra, ultrapassa 20 milhões às vezes. Né? E aí a emenda mais que deveria ser impositiva, eu estou falando de emendas extras. Se for olhar o que é a emenda impositiva, nem se fala, mas a emenda impositiva que nós parlamentares temos, e eu sempre falo, impositivo deveria ser a soberania popular. Né? O que o povo fala, o que o povo dá a sua opção. Essa deveria ser impositiva. Aliás, Virgílio, é uma luta que eu quero travar aqui, para a gente tornar a emenda popular impositiva. Né, já estou lançando aqui, já vem trabalhando essa ideia para que nós possamos tornar a emenda popular impositiva. Né. A deputada Laura Serrano quer fazer alguma consideração? Nós já estamos encaminhando para o final. Obrigada, senhor presidente. O secretário Otto fazer as considerações e ele vai responder, acho que 3 questões do deputado André Quintão fez aqui o questionamento. Obrigado, deputado Jean Freire. Deputado, primeiro, antes de responder as perguntas do deputado André Quintão, se o senhor me permitir, específico, até para esclarecer sobre o que o Samer falou, e especificamente a emenda do Rio Fanado, só que peguei as informações aqui, algo em torno de 2,3 milhões, né? Principalmente implantação e manutenção de barragens. O que, que informou a Secretaria de Agricultura e Pecuária? Que a área técnica responsável está conversando com o presidente da comissão, não sei se é essa comissão daqui, com o senhor, visando atender a uma demanda de barragem no Nordeste do Estado, na bacia do Rio Fanado. Contudo, o projeto apresenta limitações quanto à questão fundiária dos terrenos a serem inundados. Caso seja superada essa questão dos terrenos a serem inundados, a proposta é um convênio de saída com um consórcio intermunicipal dos municípios atendidos. Ou seja, o objeto ainda se encontra na fase técnica e, caso se viabilize,
só poderá ser assinada após as restrições eleitorais dia 10 de dezembro. Ok? Uhum. Não sei se eu quiser falar alguma coisa, mas... Na verdade, secretário, sobre essa questão aí, há muito tempo a questão técnica não está em conversação, pelo menos com essa comissão, e a última vez que nós estivemos lá junto, que esteve junto o pessoal do Rio Fanado, a resposta foi que estava resolvido, inclusive que o convênio com o consórcio tinha sido assinado. Né? E já vai fazer aí um ano, né, que o convênio com o consórcio tinha sido assinado já. Bom, nós vamos falar de novo com a CEAPA, mas essa é a posição oficial da CEAPA, que me, acabou de me enviar aqui, porque eu cobrei esse específico depois da fala do SAMER. Bom, deputado André Quintão, o senhor me fez aí, na verdade, o senhor fez 4 colocações, uma o secretário Carlos já respondeu, tem a ver com a preparação para as vacinas. Bem, vou responder aqui. Uma questão, o senhor perguntou sobre a participação do BNDES na possível privatização da Codemig. Bom, então, ontem, nós estivemos em Brasília, estivemos com o presidente do BNDES, com o presidente da República, né, e, mais uma vez, nós colocamos a necessidade, né, que o Estado tem, né, para que consiga honrar seus compromissos financeiros de uma entrada de recursos. Isso seria feito através da compra por parte do BNDES de uma participação na Codemig. Né? E o BNDES está disposto a isso. Estamos passando as informações para isso. Obviamente, nós vamos precisar de autorização legislativa para que essa transação possa ser feita. Então, é isso. Bem, com relação ao acordo da Vale, então gostaria aqui de fazer alguns esclarecimentos. O poder público, aí representado, né, em termos de Estado, né, a Advocacia Geral do Estado, o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, a Defensoria Pública, mais Defensoria Pública da União, Advocacia Geral da União e o Ministério Público Federal, esses três como amicus curiae, eles entraram com uma ação civil, né, para reparação dos danos socioeconômicos e de danos morais e difusos. Obviamente, foi feita uma análise pela Fundação João Pinheiro com relação aos danos socioeconômicos, conseguiu-se quantificar, né, o dano socioeconômico em torno de 26 bilhões de reais ao Estado de Minas Gerais. Né? Quando eu digo ao Estado, né, o Estado no sentido amplo, né, que englobaria, né, todos os poderes, né, que são seus representantes. E, além dos 26 bilhões, existe uma outra ação para esses danos morais, que é uma pedida, foi pedido nessa ação, uma indenização da ordem de 28 bilhões de reais. Importante que realçar que, nesse caso específico do acidente de Brumadinho, né, então, primeiro, queria esclarecer que nós não estamos falando dos danos individuais das pessoas, né, porque isso aí já está sendo reparado e são ações individuais. Nós não estamos, em momento algum, né, negociando qualquer indenização das pessoas. E essas pessoas são assistidas, né, pela Defensoria Pública e pelo Ministério Público, né, com relação às suas
indenizações individuais. Então, são coisas distintas que nós estamos falando, né? Então, nós não estamos, de maneira nenhuma, querendo ou misturando danos de uma maneira geral coletivo com os danos individuais que devem ser reparados, né? Assim como os coletivos. Então, essa ação é sobre os danos coletivos. Obviamente, existem duas maneiras de se solucionar essa questão. Uma é aguardar o julgamento, né? Aí nós vamos para a primeira instância, segunda instância, terceira instância, quarta instância, sabe-se lá quando, né, nós poderíamos ter, né, o Estado, esse ente público que representa a sociedade, poderia ter acesso a uma justa reparação pela tragédia acontecida em Brumadinho. A outra é se tentar fazer um acordo. E é isso que o Tribunal de Justiça, né, se propôs com a audiência que se realizou. Né? Por um lado, então, a Vale, e, por outro lado, o poder público. Né? Esta primeira audiência, primeiro, se discutiu premissas sobre esse acordo, né, sobre esse possível acordo, né, sobre governança. Né. Por que que foi feita essa discussão inicial? Para se evitar o erro, né, que aconteceu, ou a má experiência que aconteceu no acordo de Mariana. Né. Então, em Mariana, foi criada uma estrutura de governança que não é eficaz, que não é eficiente. Após 5 anos, né, até hoje, os atingidos receberam das casas que eram para ser construídas, 2 casas. Né, dos danos coletivos para o Estado, foi negociado um valor aí em torno de 4,5 bilhões para ser dividido entre Minas Gerais e o Espírito Santo. E existe uma governança que torna muito difícil, né, que esse dinheiro chegue em benefício para a população. Somente agora, depois de 5 anos, né, e depois de muita luta, é que o Estado de Minas conseguiu receber em investimentos. E aí nós temos estradas no Vale do Rio Doce, o Parque do Rio Doce, o hospital, a finalização do Hospital Regional de Governador Valadares, que serão feitos com recursos da Fundação Renova. Né? Nós não queremos criar uma nova Fundação Renova, que acaba consumindo muitos recursos para a sua própria existência. Então, a gente aprendeu, né, com o que foi feito em termos de acordo, né, com Mariana, e queremos melhorar, porque, como o senhor sabe, justiça que tarda falha. Então, esse é o objetivo do acordo. No dia 17 de novembro, uma vez aparentemente superada todas as pendências em termos de governança e de premissa para esse acordo, nós vamos discutir a partir de agora, né, ou a partir do dia 17 de novembro, como que o Estado será ressarcido. Existe uma premissa que nós, né, colocamos, que a sociedade quer ser ressarcida, né, com investimentos que gerem emprego, que gerem melhoria de vida para a coletividade, né, da região atingida e para todo o Estado de Minas Gerais. Então, essa é a premissa. Por isso que foram colocados, né, a ideia não é se colocar dinheiro em caixa único do Estado, mas
um recurso a ser segregado única e exclusivamente para a execução de políticas públicas que melhorem a vida da comunidade atingida e do Estado. Poderia citar, por exemplo, né, universalização do saneamento, né, na região atingida, né, a garantia do abastecimento hídrico futuro de toda essa região metropolitana. Como foi dito, o novo rodoanel metropolitano, que teria uma extensão de 102 quilômetros, sendo que 15 quilômetros desses 102 seriam construídos no município de Brumadinho. Isso aí representaria um investimento direto na cidade de Brumadinho de 1,5 bilhão de reais. Né? Então, e dos 100 quilômetros, 45 quilômetros são sobre a região atingida. Né? Então, é sobre isso que nós estamos falando. Obviamente, deputado, quando se fala em acordo, né, ainda vai ser discutido, né, e essa não é uma discussão do Poder Executivo, é uma discussão dos poderes públicos de Minas, jurídicos, né, que estão representados nesta ação. Né. E ainda, parte desse recurso que vai ser, o que seria, né, deveria ser recebido, ainda os projetos seriam definidos com participação popular. Né? Só apenas um comentário, queria lamentar profundamente, né, a intervenção do deputado federal Rogério Correia, né, que não entende do que estava acontecendo, né, e falou, né, algo sobre o qual ele não entende, né, e não participou. Gostaria que ele tivesse sido tão combatido assim para definir e defender na hora que foi feito o acordo de Mariana. Mas, nesse momento, ele ficou calado, né, como bom fariseu. Né, muito bom de falar, muito ruim de executar. Né. Bom, e, finalmente, né, sobre a rede de proteção social, auxílio emergencial, né, o governo do Estado, né, com o recurso que recebeu da União, criou um auxílio emergencial de R$ 39,00 mensais por pessoa, né, para as pessoas que se qualificaram. Né, e, em relação sobre a continuidade do auxílio emergencial do governo federal, né, nós não temos nenhuma informação adicional do que vai acontecer após dezembro. Né? E, obviamente, esse auxílio que o Estado está dando nesse momento, e que se reduziu de R$ 600 para R$ 300, ele também tem uma previsão de encerramento em dezembro, haja visto que nós estamos usando os recursos federais que vieram por parte da pandemia. Bom, deputado Jean Freire, com relação às emendas aí de participação popular, que estamos abertos para depois sentar com o senhor e analisar. Obviamente, nós ainda, além da pandemia que aconteceu, nós temos ainda o calendário eleitoral, né, que dificultou a execução de alguns programas, para a gente analisar e ver o que a gente consegue executar até o final do ano. Obrigado, secretário. Eu pergunto ao deputado André Quintão, se quer fazer uso da palavra, suas considerações, deputado. Primeiro, presidente, deputado doutor Jean Freire, eu ouvi atentamente o secretário de Saúde, né, que fez um balanço dos trabalhos, só deixar aqui uma observação. A lógica do secretário é a lógica que é preconizada pelo SUS, coordenação nacional, calendário nacional de imunização, governo federal adquirindo a vacina que for aprovada pela Anvisa. Então, o secretário, do ponto de vista formal, está correto.
É isso mesmo, da política pública. Nós estamos acompanhando aí, né, pela imprensa, o posicionamento do presidente da República, que responde, né, ou o seu ministro da Saúde pelo Sistema Único de Saúde, restrição à aquisição de uma determinada vacina. Então, a pergunta foi exatamente nesse sentido. Alguns estados, por exemplo, já estão se articulando ou levantando a ideia de estabelecimento de consórcios, caso o governo federal siga nessa linha totalmente contrária à ciência e ao compromisso com a vida do cidadão. Como do presidente a gente pode esperar tudo, eu acredito que seria uma medida preventiva que o governo de Minas já pudesse ir discutindo um plano B. Então, e deixando claro que, obviamente, todos nós esperamos que haja um processo de coordenação nacional, de distribuição equitativa, priorizando grupos de risco, trabalhadores da saúde. Não pode ser quem vai chegar primeiro. O nosso receio é exatamente esse, né? Do ponto de vista de uma negativa do governo federal em desenvolver um processo coordenado. Então, essa que é a minha observação. Com relação à questão da rede de proteção social, acho que, em geral, aí não é só uma questão de governo, a sociedade está menosprezando o impacto social e econômico que uma eventual não prorrogação do auxílio emergencial pode trazer. Nós já temos estudos fundamentados, inclusive a própria Fundação João Pinheiro tem estudos nesse sentido. Vai ser dramático, será dramático o impacto da não renovação. Então, eu também estou reiterando, falando até como militante social dessa área. Com relação à Vale, eu fui relator da CPI de Brumadinho, né? Sou crítico também ao modelo Renova, que gastou mais em atividade meio. Nós sabemos que é um processo que participam outras instituições, né? Ministério Público, Defensoria. No caso, inclusive, o Ministério Público Federal se negou a participar porque lá no dia não foi dada voz ou não foram convidados os atingidos, né? Então, houve até uma negativa do Ministério Público Federal. Me parece, né, que essa lacuna de ausência de participação, de representação dos atingidos, ela será suprida e isso vai ser retomado, né? O que nós estamos, né, eu particularmente, até como relator da CPI, nós temos um grupo de trabalho que está acompanhando, né, esses desdobramentos, é porque nós sabemos como que a Vale funciona, né? Primeiro, não foi acidente, foi tragédia criminosa, né? A CPI comprovou isso, o Ministério Público entrou com a ação, lógico que não teve o trânsito julgado, até entendo aí a precaução de quem não fala, quem usa o termo aí acidente, mas eu posso falar com convicção e com provas, né? Aí não é só com convicção, não, né? Que foi uma tragédia criminosa que poderia ter sido evitada. Agora, a Vale, ela atua sim para postergar, prorrogar. No caso da Renova, toma conta da própria linha de direção da Renova. E também, né, o que nós estamos chamando a atenção é que os integrantes, né, desse acordo que está sendo tentado, todos eles, né, só o governo não, fiquem bastante atentos para que o Estado não seja novamente lesado, né? Infelizmente, vidas humanas são irrecuperáveis. Agora, os danos econômicos, sociais, ambientais, né? Diretos, indiretos, todo mundo, acho que isso tem que ser levado em conta. A última coisa, se eu não tenho procuração aqui para defender o deputado federal Rogério Correia, não, mas o deputado Rogério Correia, na CPI, fez um excelente trabalho lá na Câmara dos Deputados, relator, né? Não via a declaração dele, mas imagino, pelo compromisso que ele tem com o Brumadinho, com as pessoas que foram atingidas,
imagino que ele fez coro junto com o pessoal, no sentido de que essa parte da população não fique de fora da construção do acordo. É só isso, né? Eu espero que tenha o melhor dentro do possível, né? Porque o pior já aconteceu, principalmente para quem perdeu familiares nessa tragédia criminosa, 272 pessoas, 11 ainda não encontradas. Mas são essas observações, e acredito, foi a minha pergunta objetiva, que evidentemente que esses assuntos terão impacto no orçamento, porque eu não sei a formatação, a modelagem, né? Mas imagino que os projetos específicos que estarão dentro de um volume de recursos disponibilizado pela Vale para o Estado sejam executados pelo próprio Estado, né? Imagino eu. Então, obviamente, isso deverá impactar aí o plano plurianual, o orçamento. No mais, deputado Gianfredo, é parabenizá-lo e fazer coro aí com os representantes dos movimentos sociais que estão também cobrando aí a efetivação das emendas. No mais, um grande abraço, agradecer ao secretário Carlos Eduardo e ao secretário Otto pela participação. Obrigado, deputado André. O secretário vai lhe responder aí. Deputado, eu esqueci, eu não tinha anotado aqui, mas caso o acordo seja efetivado, né, o que nós vamos fazer será uma suplementação orçamentária no orçamento do Estado. Né? Obviamente, na lei orçamentária que o governo enviou para análise da Assembleia, não está previsto, porque esse acordo não existe, né, nesse momento. Né? Nós esperamos que ele seja efetivado, mas, então, primeiro, a gente não tem a certeza de que ele vai acontecer e quando, se ele acontecer, de quando esse acordo acontecerá. Mas, em acontecendo, né, e é o que eu espero que aconteça, nós, obviamente, faremos uma suplementação no orçamento, né, e o senhor pode ter certeza que, como será fruto de acordo judicial, né, isso aí vai haver, né, uma supervisão muito grande de todos os órgãos de controle para que as políticas públicas feitas para compensar, né, o dano causado sejam executadas. Né? Então, era isso. Obrigado, secretário. Eu quero só reforçar aqui, o Geraldo Magela perguntou sobre a apresentação do secretário de Estado de Saúde. Eu disse que estava no site da Assembleia, dispositivo da atividade parlamentar, e falei que ia na Comissão de Saúde, não, na Comissão de Participação Popular. Dizer ao José Augusto, que quer saber se os projetos que foram aprovados no ano corrente, que não teve repasse, podem receber os recursos em 2021. Não, aí tem que reapresentar os projetos. Deixar bem claro que toda despesa alocada no PPAG é também alocada na lei de orçamento. Parabenizar a todos que estiveram aqui presentes, aqueles de casa acompanharam, e dizer o seguinte, secretário, quero terminar minha fala mais uma vez reforçando e pedindo, né, o senhor colocou aí a questão do fariseu, né, que fala e não executa, né? Nós estamos aqui com o PPAG, onde o governo prometeu executar 100% e só executou até agora 2,47%. Então, assim, eu queria muito mesmo, mas faço coro e vou parabenizar que o governo não seja o bom fariseu, que o governo possa executar 100% que prometeu executar. Se não for o 100%, que não seja o pior ano da história na execução, como foi, me parece, o ano passado, e que a gente possa avançar com isso. Eu falo isso com muita tranquilidade, secretário, já tivemos reuniões algumas vezes, estou ao lado aqui da deputada Laura, e Vossa Excelência sabe como é o meu comportamento nessa Assembleia. Eu não trago para cá
para essa discussão simplesmente quando falo, esse meu discurso era também no meu governo. Eu não mudo de governo e mudo de discurso. Eu continuo com o mesmo discurso e cobrando, desde quando presidi essa comissão, eu fiz falas assim também duras, cobrando, porque a gente está aqui, a comissão já diz, Comissão de Participação Popular, um nome lindo, maravilhoso, que faz um trabalho maravilhoso, os consultores, a gente vê os consultores, inclusive do governo, nas reuniões que vão acontecer, que acontece todo ano e agora vão acontecer em novembro, como eles brilham os olhos ao ver cada projeto, cada ideia, cada proposta, como cada secretário tenta levar para a sua secretaria a maior porção, né? Por exemplo, o Corpo de Bombeiro, que faz um trabalho maravilhoso, maravilhoso, né? Está sempre a gente também ali, a comissão, juntamente aí com a participação popular, alocando recursos. Então, é também recursos nas secretarias de governo, né? Nas secretarias de governo. Então, fica aqui esse meu pedido, né? Para que nós possamos, acabando aí esse processo eleitoral, para que nós possamos sentar, fica aqui já o meu pedido de uma reunião, secretário, com Vossa Excelência, e ver o que é possível, né? Devido à pandemia, isso é possível. Por exemplo, tem algumas pessoas que me cobram algumas situações que eu, na posição de médico, falo, gente, não tem condição. Não, não vamos querer fazer aglomeração, fazer o festival nos moldes que era feito. Não tem condição, né? Mas, assim, o que pode ser feito? Inclusive, pode fazer como o Instituto Encena fez, mudar a metodologia para dar a mão verdadeiramente e não dar a mão, dar com uma mão e tirar com a outra, né? O PPAG é um projeto, a participação popular, a revisão que é feita todo ano com a participação popular é um processo que encanta, né? E que a cada ano, historicamente, a cada ano tem desencantado, deputada Laura. Então, assim, eu quero também pedir a Vossa Excelência que tem que faz o seu mandato aqui, eu vejo, e Vossa Excelência tem esse dom também de participação popular, né? Eu vejo isso na frente parlamentar, né? Aí em defesa da criança e do adolescente. Então, assim, que eu tenho o prazer de estar lá como coordenador junto com Vossa Excelência, eu peço a Vossa Excelência, ao deputado Guilherme, ao deputado Bartô, que esteve aqui, né, o deputado Guilherme também, que faz um trabalho aqui como vice-líder, né, e assim, eu peço a vocês, nos ajudem nisso, nos ajudem, nós não estamos aqui, não se trata aqui de governo oposição, não é isso aqui, né, aqui eu sou presidente da Comissão de Participação Popular, sou responsável por esse processo, diretamente, né, com o apoio aqui, mais uma vez, agradecer todos os consultores dessa casa, todo o corpo técnico dessa casa, fica aqui esse meu pedido, que a gente possa executar o máximo que a gente conseguir. Essa, para mim, é a emenda que deveria, em primeiro plano, ser obrigatória, né, impositiva. A presidência... Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado a todos e todas.